Nós somos os Saltimbancos! E queremos convidar vocês para uma grande viagem onde quatro bichos partem para a cidade em busca do sonho de se tornarem artistas! Venham se divertir com a gente! No braço dado, juntos, esses sapatos vão virar presunto! We're off to see the wizard! Mas, Oscar, isso daqui é circular, que nada a ver, cara!